Waking up to kiss you and nobody's there. The smell of your perfume still stuck in the air. It's summer. And yesterday I thought I saw your shadow running round. It's funny how things never change in this old town. So far from the stars. Now I wanna tell you everything, the words I never got to say the first time around. And I remember everything from when we were the children playing in this fairground. Wish I was there with you now. Cause if the whole world was watching, I'd still dance with you. Drive highways and byways to be there with you. Over and over, the only truth. Everything comes back to you. You still make me nervous when you walk in a room. Them birds come alive when I'm next to you. Over and over, the only truth. Everything comes back to you. And I know that it's wrong, that I can't move on. There's something about you. Cause if the whole world was watching, still dance with you. Drive highways and byways to be there with you. Over and over, the only truth. Everything comes back to you. Pena, pá. Oh, tão novinho. Olá. Olá. Como é que te chamas? André. André, que idade tens, André? Eu tenho 19 anos. 19, e vens de onde? Eu venho de Maranhães. E costumas cantar? Tens banda? Tens algum projeto? Eu tenho uma banda, mas não sou vocalista principal. Então? Eu toco guitarra nessa banda e faço segundas vozes. E como é que se chama a banda? Nós temos duas bandas, na verdade. Somos os mesmos elementos, ok? A dos covers chama-se Tu e a de originais chama-se Five. Olha, André, eu gostei muito da tua voz, gostei de te ouvir cantar. Falta-me um bocadinho mais de intenção. És um miúdo muito querido. Obrigado. Nada. Olá, André. Olá. Olá, tudo bem? Está tudo e contigo? Também. Oh, normalmente não perguntam se connosco pois está tudo não, bem. Não, nunca te perguntam. Tu tens conversa. É. Já são muitos anos. São muitos anos a vir à frente. São 19 não é? Anos, não é? É exato. Muito bueno. Eu não virei a cadeira porque concordo com a Marisa. Faltou-me um bocadinho mais de energia na tua interpretação. Mas espero que tenhas muita sorte com os teus projetos. Tenta sempre porque vale sempre a pena, está bem? Beijinho. Obrigado. Boa noite, André. Como é que é? Olá, tudo bem? Tudo, tudo bem, André. Olha, com quem vieste, André? Eu vim com os meus pais, com os meus colegas de banda e com o meu professor de música. Muitas das vezes, quando nós não carregamos, não tem nada a ver com não saberes fazer o que tu vieste cá fazer. Muitas das vezes tem mesmo a ver com a equipe que estamos a formar. É só isso. Tá, sim, André? Sim, sim. Muita percebo. Força. Eu faria o mesmo, faço um lugar, não é? Epá. Vocês querem é ganhar a competição, não é? Tu estás a partir o coração de cada um aos bocados, estás a ver? É que, epá, não se sinto mal, vocês estão a dizer bem, eu já fico bem feliz com isso. Então o que é, opá, a sério? É verdade, é verdade. Eu não sei qual é a tua intenção, André, mas está a resultar. Olá, André. Olá, Miquel. Para já, eu gostei. Assim que a Áurea falou, vi tu, o teu brilho assim no teu olhar. Ah, lá, miúda, não é? Ainda bem que comigo isso não aconteceu. Não, com a Marisa também. Obrigada, Miquel. Marisa,
Marisa. Pá, a sério, estás cada vez mais cabalhei. Não, mas eu vou dizer, olha, sabes que, olha, vou dizer, tu és tipo a mamã do The Voice. Já disse isto várias vezes. És a mamã. És a mamã, ela é muito maternal. A sério? É verdade. Meu, eu posso mudar de lugar? Para de rir, tu. Para já de rir. Sinceramente. Oh, mamã, dá-me um abraço. Sai daqui. Sai, olha, a mamã põe-te de castigo e é já. Percebes? André, olha, eu desviei-me. Desculpa, não faz mal. Desculpa, desculpa, André. Olha, eu concordo com aquilo que o Anselmo estava a dizer. Eu concordo com desculpa, desculpa, isso não me está a correr nada bem. Eu concordo não, com não. aquilo. Eu acho que tu devias continuar. Pá, muito obrigado, André. Eu, olha, eu, não, só que eu falo a sério. Se quiseres voltar no próximo ano, eu gostava de ouvir mais de ti e voltar a encontrar-te um dia desses. Mas se quiseres ouvir mais de mim, também podes ir seguir as minhas bandas. Pá. Não, mas eu vou seguir. Acho bem. Ah, mas olha, eu curti por acaso, a Marisa estava a dizer. Podes tocar um tema vosso ou não? Toca lá um original, para nós original. Ouvir. É que eu não canto, eu não tenho voz para cantar aquilo. Tu que como perto. Assim? Não. Hã? Eu disse, eu não sou o cantor, eu sou o guitarrista. Mas ele e está as aí. Músicas são um bocadinho complexas para aqui. Mas ele está aí. Irá ou não estar. Ah. Então manda lá eles virem, pá. Onde é que está a tua banda? Manda lá eles virem. Venham cá a banda. Venha cá a banda. Acho que a banda está ali para trás. Acho. Tá? Ô banda! Ô banda! Opa, agora estou a ter um revival. O que é isso? Estou-me a sentir na escola outra vez. Agora é que ficou interessante. Mas vocês são quatro. Pois. Ah, pois. Se calhar temos aqui um pequeno problema, não é? Agora, somos quatro, falta aqui um. Pronto, ok, eu vou revelar. O nosso vocalista também está a concorrer. Por isso é que ele não está aqui. Ah. Mas pronto, já serviu de publicidade virem aqui 4 dos 5. Música.